Marçal Aquino é jornalista e escritor, autor de 16 livros, dentre os quais O Invasor, Faroestes, O Amor e Outros Objetos Pontiagudos, Cabeça a Prêmio e Baixo Esplendor, o mais recente deles. O autor esteve no Salão do Livro do Piauí para um bate-papo com a comunidade piauiense. Tive a oportunidade de participar apresentando questionamentos sobre personagens dos seus livros. E, na sequência, eu gravei com ele uma entrevista interessante na qual ele fala sobre a influência do atual momento político brasileiro na produção literária do país. Marçal Aquino disse que a literatura é interessante porque quanto mais o ambiente é contrário, mais ela se firma. Toda vez que houve censura e opressão, a literatura permaneceu viva e se fortaleceu. Confira e deixe comentários. Bom, nós estamos aqui com um jornalista e escritor, Marçal Aquino. Como é que está sendo a experiência aqui no Piauí, Marçal? É uma surpresa para lá de agradável, porque de gente muito interessada em cultura, em literatura, e poder falar de literatura para mim é sempre uma coisa muito importante. Sabe, falar daquilo que eu faço e encontrar eco nos ouvidos, pessoas que leram, que viram os filmes. Eu acho isso uma comunhão. Então estar aqui no Salipe 21, que como eu disse, ele chegou à maioridade, para mim é um privilégio. O ambiente no Brasil hoje é propício para a produção literária, na sua avaliação? A literatura ela tem uma coisa curiosa. Quanto mais o ambiente é contrário, mais ela se firma. Historicamente, toda vez que houve opressão, houve censura, a literatura permaneceu viva. Então, esse ambiente tóxico que nós estamos vivendo hoje ainda, eu acho que ele, de certa maneira, ele nos obriga a nos posicionarmos e escrever, que é o que nós sabemos fazer. Muitos autores utilizam, inclusive, a política como pano de fundo para as suas produções literárias, né? Não, é inevitável, né? Você não tem como não tocar. Se você fala do Brasil, não tem como não tocar nesse assunto, né? O Baixo Esplendor, ele começou com esse propósito? Não. A ideia do Baixo Esplendor era contar só, história, era só o pano de fundo. E eu, época. Como eu defini que era 73, acabou pegando a ditadura como pano de fundo. Mas não era o objetivo inicial, não. É uma história formidável, a questão do infiltrado, história de amor. Eu gosto muito. É o que eu gosto. Eu sempre procuro ler sua obra e eu, como eu disse na minha intervenção, é identificar os personagens que transitam pelas diversas histórias, né? Como Rubem Fonseca, porque hoje você, para mim, não é um substituto, porque... Claro, não é. Você, para mim, é a sequência dele. Ah, que bom. Nós somos os filhotes dele, então, que bom saber isso. E aí, eu gostaria de saber de você, mas eu vejo o seguinte, Rubem Fonseca, qual é a importância, o impacto Eu acabei da obra de dele? Falar sobre ele na Academia Brasileira de Letras. Eu falei a semana passada sobre ele, eu fiz um apanhado dos 5 primeiros livros de contos dele, mostrando que ele não era um escritor policial, ele era um escritor sobre a grande tragédia brasileira. Ele é visionário, ele antecipa muita coisa. Feliz Ano Novo, que é o livro proibido, ele é visionário. Ele fala de um Rio de Janeiro que ainda ia demorar 10, 15 anos para se estabelecer. Então, essa capacidade de um grande artista de interpretar o seu tempo e ir além, prever o que está vindo por aí. Agora, eu gostaria de saber onde é que a sua literatura, na sua concepção, se insere nesse contexto aí? Eu falo de gente, eu falo do Brasil, eu falo de gente do povo, eu não falo das classes altas, eu falo de gente com conflito, e todos nós vivemos conflitos. Então eu acho assim, dar esse testemunho é a minha participação. Já que o Rubem Fonseca não poderia faltar nessa conversa nossa, qual, na sua concepção, vem a ser a principal, fora o Feliz Ano Velho, né, que você já citou, a principal obra dele nos momentos mais recentes? Ele tem os 5 primeiros livros dele de contos: Os Prisioneiros, A Coleira do Cão, Feliz Ano Novo, Lúcia McCartney e O Cobrador. Certo. Está aí o sumo da obra dele. Todo o resto é muito bom, mas se você quiser conhecer o Rubem Fonseca, o grande Rubem Fonseca, leia esses, são 63 contos, maravilhosos. Continuam atuais, sabe? O Brasil tem isso, né? O Brasil não deixa a gente ficar desatualizado. É verdade. Qual a sua melhor obra? A sua melhor obra na sua? Eu acho que ainda vou escrever. E contos? Renda-se Bob. Adoro. Renda-se Bob. Adoro contos. Né? Eu estou pensando em fazer um livro de contos, porque eu gosto muito do gênero.
gênero. Acho uma delícia. Eu nasci contista. Certo. Então, talvez, meu próximo livro, talvez até seja um livro. Eu fiquei esperando, Marçal, um livro que foi anunciado pela Folha de São Paulo, que era um pai e um filho que viviam ali pelo ambiente do crime e tal, e o pai, ele se apaixonava por uma jovem. Uma menina ruiva, chamado certo. Como se o mundo fosse um bom lugar. Como se o mundo fosse um bom lugar. É um dos livros que eu abandonei. Você abandonou? Eu deixei ele sem terminar. Eu vi que teve um conto naquela coletânea do Tony Bellotto, né? Eu publiquei um pedaço, Mas para não perder, certo. Porque realmente eu não pretendo voltar. Mas era uma boa trama. Era uma excelente trama. Às vezes eu releio aquilo, dá uma tentação de voltar. Dá vontade, né? Mas tem tanta coisa para contar. Tem tanta coisa que me interessa. É, uma vida é pouco. Uma vida é pouco. Uma vida é pouco. Marçal, um grande abraço. Muito obrigado. Tony, muito obrigado. Muito obrigado pela sua atenção. Eu continuo cada vez mais admirando a sua literatura. Muito obrigado. Muito obrigado. Tá? Muito gentil da sua parte. Um grande abraço para você. Obrigado. Grato. O autor fez para o cinema roteiros dos filmes Os Matadores, Ação Entre Amigos, O Invasor, O Cheiro do Ralo, Nina e Eu Receberia as Piores Notícias dos Seus Lindos Lábios. Para a TV, ele produziu roteiros para Força Tarefa, Carcereiros, O Caçador e Supermax. Marçal também tem obras para crianças e adolescentes, O Mistério da Cidade Fantasma, O Jogo do Camaleão e O Primeiro Amor e Outros Perigos. Gostou do vídeo? Deixe seu gostei, se inscreve no canal e ative as notificações. Tony Rodrigues, Além da Notícia.